Bom, agora pode escolher uma outra fotinho. Vou escolher a 4. Número 4, a meia. Uma meia. Quem foi que te, né, tripudiou? Meia, nós fomos para a África do Sul fazer um show do Café com Bobagem, um evento chamado Flowers Week, Semana das Flores. Aconteceu na cidade do Cabo, num lugar chamado Green Dolphin, que é um centro cultural onde antes era um porto, né? E aí teve um show muito legal, etc e tal. E o tema, todo mundo tinha que ir com alguma coisa ligada a flores. Bom, ia ter um show da Ivete Sangalo e o mais capenga que tinha lá era o Café com Bobagem. Claro, né? Aí nossa amiga Gisele Bündchen, que também estava lá, a gente contou a história para ela, ela foi lá no quarto do Zé tentar convencer, e ela comprou umas coisas, umas são dela e outras ela comprou lá no hotel, para o Zé se vestir de qual que era a flor que ele ia no evento, Dama da Noite. Então tá aqui o chapéu que a Gisele deu para ele. Zé, beijão, ficou linda, Gisele, abafou. Aí tem essas sandálias que ele ganhou da Ivete Sangalo, tá? Ele não usou porque ficou morrendo de vergonha, né? Porque a sandália é bem menos viável do que ele é, a gente falava. Ah, obrigado. O autógrafo da Ivete, ó, era minha. A Gisele ainda deu pro Zé. Que olha isso? Aqui, ó. O quê? Sutiã da Gisele? Desculpa, hein, Gisele, mas ela comprou pra dar pra ele. E a história da meia, o que, que é? O Zé, então, foi vestido de dama da noite, com todos esses objetos incríveis. Com a calcinha, de manhã, ainda bebaço, nós fomos pra praia. E aí o Zé Américo... Para quem conhece ali o Cabo de Santo Agostinho, sabe que a praia é repleta de cascalho. O pessoal anda na praia com uma meinha de neoprene, sabe, de mergulho. E é só que é um tipo de emborrachado. E o Zé falou, o que, que é aquilo ali? Olha o que os caras têm no pé. E eu e o Ivan, claro, né? O Ivan falou, é meia, Zé. Isso daí é uma meinha que você põe para não furar o pé. Aí o Zé pegou, nós demos uma meia pro Zé, que essa meia aqui, aliás, era minha, né? E o Zé foi pagar esse mico, entendeu? Vestido com essa roupinha ridícula de dama da noite, ele pôs essa meia no pé, tá? E aí não cabia no pé, o que ele fez? Ele cortou para ficar com os dedos à vontade. Ele falou, meu, eu não estou conseguindo andar, estou com uma unha encravada, eu tenho um problema de joanete. Ok, cortou a meia. Então, essa é a verdadeira história da meia da praia. Valeu, desculpa a homenagem, obrigado, mas está aí. Agora, pelo menos, todo mundo sabe. Luciana, beijão. Tá aqui, ó. Zé. Obrigado. Olha isso, é aplausos, olha. Obrigado, obrigado. Calma. Sutiã da Gisele. Eu só digo, eu só digo uma coisa a você, Luciana. O sutiã da Gisele não, é mais importante. Sutiã aqui é meia. Uma chinela... Não, a chinelada da Ivete, não, não, a chinelada da Ivete, não, pelo amor de Deus. Sabe o que, que é? Eu cheguei à conclusão... Bota o sutiãzinho aí pra gente ver como é que fica. Fica apertado. Fica essa apertado. Calcinha da Gisele? A calcinha molhada, obrigado. Deixa eu falar, caiu pinga na meia. Tá um cheiro de pinga. Ó, eu cheguei à conclusão o seguinte, que o Pardini é mais fofoqueiro que o Nelson Rubens. Eu nunca vi nada igual. Nossa senhora. Eu até agora não entendi como é que você terminou com o sutiã da Gisele. Essa parte eu não entendi. Sei lá, o marido dela tinha um pouco de ciúmes meu, porque sabe como é que... Imagina, quem é bonito sabe como é que é, lógico, é o mesmo padrão. Você com ele ali tá uma grande disputa, realmente. A gente joga bem, então ele ficou meio sem jeito, mas tá tudo com certo. Com certeza. Bom, coloca aí, tem mais uma escolha pra você, vamos lá. Você tem um patinho, uma esfirra. Uma vassoura, uma chupetinha, desculpa. Chupetinha parei. Eu viro o número 2. Avestruz, vamos lá, avestruz. Vou contar uma história que aconteceu com o Zé Américo. A maioria das histórias que acontecem com o Zé Américo, de afrontação, de pegadinhas assim, foram nos bastidores da televisão. Nos bastidores ele é muito vítima dessas brincadeiras do Café com Bobagem. Teve uma vez, a gente era contratado do Domingo Legal e estava pronto para entrar em cena. Daí o Zé Américo foi no banheiro. Nesse intervalo, chegou um cara que ia entrar em cena também, que era criador de avestruz. Ele chegou com um avestruz com uma touca na cabeça e tal, ele ia entrar em cena, o Zé não viu, estava no banheiro e tal, a gente chegou e falou assim, por favor, você podia emprestar o avestruz? Só um instantinho, o cara, mas para quê, né? Nessa eu peguei o avestruz, a gente abriu a porta, o Zé Américo estava dentro da cabine, dentro do banheiro, enfiamos o avestruz dentro do banheiro. O Zé Américo não viu, só foi uma porta, ele estava dentro da cabine. Na hora que ele saiu da cabine, a gente ouviu um grito assim, era o avestruz e o Zé Américo... Porra, legal, hein? O avestruz acertou o Zé Américo. Legal, hein? Agora tira! Ele ria, ele não sabia, o avestruz assustado, o Zé Américo não conseguia sair do banheiro, ficou lá um tempão sem saber o que estava acontecendo. Imagina, você abre a porta do banheiro e tem um avestruz, né? Ai, e essa história ficou famosa no meio aí, depois virou moda colocar bicho no banheiro e tal, para assustar os outros. Mas a primeira foi com o Zé Américo, viu? Ai, cara. Maldade. Eu levei um susto ao ver o avestruz. Imagina o avestruz vendo um elefante, ele deve ter morrido também, pelo amor de Deus. Coloca aí outra.
Você vai querer a chupetinha alguma hora? Sim? Não. Essa hora eu acho que não é hora de chupetinha, as crianças estão dormindo, eu prefiro a esfirra. A esfirrinha. A esfirrinha. Eu vou te falar que você está tão, vamos dizer assim, marcado, que não são só os seus amigos que te pregam peças. Não, o negócio, todo mundo. Eu sou sacaneado o tempo todo, tadinho. Sou um saco de pancada, é um absurdo isso. Onde você estava já tarde, hein? Puta, agora que eu estou sabendo o que você está falando. Olha a cara dela. Alô? Boa tarde, senhor. Equipe de ouro, 28 minutos. É o seu dinheiro de volta. São duas carnes, duas queijos e dois quibe. Como assim, Cremili? Pois é, acho que você ligou para a pessoa errada. Senhor José? Isso. Endereço Rua Ras... O portal do Morumbi? É, mas eu... Desculpa, eu não liguei para ninguém. Eu vou repetir, que acho que o senhor não entendeu, tá? Quibe de ouro, é 28 minutos, seu dinheiro de volta, duas carnes, duas queijos, dois quibes. Só responde, você é com ou sem cremelinho o seu quibe? Poxa, acho que você ligou pra pessoa errada, eu não liguei pra pedir nada. Sacanagem, então, menina. Esse endereço é do senhor? É meu endereço. É seu endereço. O senhor se chama José? Sim, me chamo José. Se não é o senhor, quem que é, então? Seu endereço, o nome do senhor, quem que seria? Mas é que me passaram esse endereço, senhor. Se eu não fizer a entrega, eu tenho que pagar do meu bolso. Você ligou pra pessoa errada, eu não entendi nada. Senhor, o senhor... Fala então que o senhor se arrependeu de ter pedido, aí eu tento cancelar o pedido aqui. Poxa, eu não entendi nada, por favor, não me incomode, caramba. O senhor tá sendo um pouco grosso comigo. Eu tô sendo grosso, que você tá ligando pra pessoa errada, eu não conheço esse lugar que você tá falando, não pedi nada, caramba, difícil você entender isso. O senhor é grosso, o senhor. Eu vou ter que pagar do meu bolso, seu cavalo. Não pedi nada. O senhor pediu aqui a portal do Morumbi. Tem o seu telefone, tem tudo. Poxa, mas eu não pedi nada, eu tô falando. Alguém deve ter falado que algum número errado, algum endereço errado. Eu não pedi nada, eu não conheço nem isso, essa loja que o senhor tá falando. Eu vou ter que pagar R$32,50 do meu bolso. Moça, mas não é problema meu, senhora. Me desculpa, se todo pedido que for errado a pessoa tiver que comprar, como é que vai ser? Senhor, me desculpe, o senhor é um caloteiro. Eu não sou caloteiro porcaria nenhuma, você é louca de falar isso? O senhor é um grosso. Eu não sou grosso porcaria nenhuma, eu vou começar a ser grosso se você continuar ligando aqui. Não me encha mais o saco, por favor. O senhor não fale assim comigo. Vamos ligar de novo. Perseguição total. Vai atender. Alô? O senhor me respeita. Você de novo? Você tem... Para de encher o saco, caramba! O senhor me respeita. O senhor tá falando palavrão pra mim. Mas você tá me enchendo muito, O senhor não pode pagar R$32,50? Mas eu não comprei nada. Como é que eu vou pagar R$32,50? O senhor é muito grosso. O senhor tem jeito de que é daqueles homens que batem mulher, que grita com as mulheres. Olha, eu não bato, não grito, mas eu tô de saco cheio, seu para de encher o saco, pega outra pessoa. Caramba, eu não pedi nada, eu não conheço você, não sei como você tem meu telefone, que saco, menina. O seu endereço é portal do Morumbi? Olha, isso é uma grande sacanagem. Ó, puta, que sacanagem. Você fica bravo, né? Não, mas é porque foram muitas vezes. Eu acho que, acho que me ligaram umas 10 vezes. Você tá bem tenso. Não, não é. Porque... E o pior é que você maltratou a minha repórter, não, Super Pop, tá aqui, Simone ó. Simone é minha amiga, olha que sacanagem. Você maltratou a Simone. Imagina. Muito grosso. Só que, ó, grosso. Peça desculpa pra ela. Desculpa, muito Simone. Zé, não sabia que você falava tanto palavrão. Desculpa, Simone. Brincadeira. Lu, eu sou super fã do Zé. Um beijo. Desculpa. Obrigado. Obrigada, Vici. Arrasou. Agora, deixa eu te falar uma coisa. Melhor do que isso é o que aconteceu com você, com a Alexandre Frota. Eu já sei o que é isso. Eu coloca sei. Aí, coloca aí. Putz, ele quase morreu. Frota, você é diretor aqui. Eu não vou falar nada de mal com você, porque eu quero continuar apresentando esse programa. Eu ponho a mão no fogo por você. Você não é. Você fez aquele filme com a Bianca só, né? Viado. Ok! Que viado? Schwarzenegger, viado. Eu sou... Pô, que é isso, viado? Eu era você, meu irmão, tá legal? Nossa. Eu sou viado, sou definido. Falou? Tava bravo, tava bravo com Alexandre. Não, não, de boa, de boa. Tranquilo. Quem que tá dirigindo? Ai, ai.
Eu não sabia, juro por Deus. Vai ficar falando de Bianca aqui? É isso? Não, isso aí, mas... Não, tranquilo, tranquilo. Ai, beleza, ai. Tranquilo. Não, de boa, Denis. Isso não. Não, não quero. Tô com isso, cara. Tô com isso, entendeu? Tô com medo hoje. Pelé, pode falar quem... Pode chamar quem quiser, entendeu? Eu tô com essa parada. Pô, mano, sacou? Ai, que não, medo. Pô, e não ia? Pô, a gente é amigo, cara. A gente é amigo, não é amigo? A gente não é amigo. Porra, entendeu? A gente é amigo, faz porra, tá sempre fazendo a praça é nossa. Você é um cara maneiro, eu te considero, tenho respeito por você. Porra, vai ficar fazendo essa palhaçada comigo? Entendeu? Se ele não me considerar, você me mataria. Ó, medo, ó, medo. Que coisa não vai, tamo fazendo medo, negócio pra você. Ó, medo, começou a suar. Pelo amor de Deus. Tu vai cortar isso? É óbvio que vai. Peraí, olha. É óbvio que vai. Que medo. Nossa. Vai cortar isso? É óbvio que vai. Não, mas deixa eu te falar melhor. É o seguinte, eu não sabia, ninguém sabia. O Denis, que já trabalhou aqui, era o diretor, não avisou ninguém. Tinha umas meninas da produção aqui. Quando o Frota entrou, começou a gritar, as meninas começaram a chorar. Eu falei, é verdade isso. O segurança, que não sabia o que era, super forte, também foi embora. Nossa. Falei, ferrou, fiquei sozinho. O vou programa. Porra! Mas o programa, que é aquele negócio, programa simples. Olha, vamos fazer um programa simples, um cenário bem enxuto. Ele já pegou uma TV de plasma e já jogou no chão. Eu falei, ferrou. Se ele me der uma porrada, é uma só, eu morri. Aí eu não acreditei, ele fez. Tô falando sério, mas eu fiquei com medo. Eu fiquei que medo. Com medo. E as pessoas que estavam em volta, não adianta falar, ai, a gente sabia que era brincadeira. Não, todo mundo saiu de lá e trocou a cueca. Eu juro então, por Deus. Vai, você, todo pô, mundo. Vai cortar isso? Vai sim, pô, vai cortar. Eu gosto pra você. Agora, política. Você gosta de política? Gosto de política. Eu soube que você fez um... Aliás, teve um envolvimento assim, muito grande com o Tiririca. Então, porque eu sou amigo do Tiririca pra caramba. Coloca né? A foto do Tiririca aí, ó. Quando ele foi candidato, ele tinha feito uma campanha com uma agência que fez sério, como faz para todos os candidatos, ele não tinha gostado de como ficou. Aí ele me ligou e falou, gigante, você não poderia me ajudar a fazer a campanha, um negócio lá engraçado? Como é que ele fala? Gigante, ele me chama só de gigante, porque eu sou grande. Aí ele falou se eu podia ajudar. Eu falei, não, posso, eu te ajudo, vou dar uma pensada. Ele falou, só que pensa rápido que a gravação é amanhã de manhã, tá bom? Daí foi assim... E aí você fez? Fiz, já ajudei, fui uma das pessoas que ajudou a fazer a campanha do Tiririca e acho que assim, chamou bastante atenção porque era mas muito ele foi diferente. Eleito. Foi a segunda maior votação do Brasil. Deixa eu ver, coloca aí um pedacinho da campanha pra gente ver. O que é que faz um deputado federal? Na realidade, eu não sei, mas vote em mim que eu te conto. Muito bom. Muito bom. Ó. O fato é que o Tiririca ficou tão famoso que saiu até no New York Post. Dá uma olhada. Não, porque ele era aliás... o único que estava lá. Né? É, não. No Washington Post, BBC, no olha monte, só lá. Um monte de News gente. Latin olha lá, America. Olha lá que coisa. No joke as Brazil clown tops votes to Congress. É, tinha what did a congressman do? Tinha um monte de frase lá. Não, depois de fazer uma campanha de tanto sucesso, até eu vou querer me candidatar, né? Conte comigo. Não. Conte comigo. Você acha que você poderia fazer assim um jogo para várias... marqueteiro. Para várias pessoas? Para várias pessoas. Fácil. Será? Claro. Silvio Santos. Qual seria a campanha? Tá lá, ó. Deputado federal, 171, vote em mim. Como putz, assim? Silvio, eu não posso falar mal, pelo amor de Deus, que eu sou muito fã do Silvio Santos. Pensar. Mas eu acho assim, o Silvio Santos tinha que ser para presidente, né? Daí tinha que ser Silvio Santos, presidente da República, com aquela jornalista Alice Carta para vice. Que daí ele fala, eu estou bem nas pesquisas, eu vou ganhar, e se eu não ganhar, quem ganha a carta, não é verdade? Daí tem que ser assim. É certo. Fala bem. O saco do chefe é o corrimão do sucesso. Exatamente. Até ela ver as mãos hoje. Eu que sei, viu? Eu que sei. Olha aí. Você que sabe. Mr. Catra. O Mr. Catra é aquele do funk, né? É. Várias Mister... mulheres, ele acredita em multi-amor. Como é que é? O Mr. Catra tinha que ser aquele cara, olha. Aí, meu irmão, vote Mr. Catra, deputado federal. Se eu não votar, só a minha família já me elege. Muito obrigado. Mulher melancia, vamos lá. Mulher melancia. Mulher melancia, já votou no bundão, experimente a bundona. Vai ganhar. Saudade. E o Henrique Cristo? Putz, o Henrique Cristo é demais. Tem que votar no pai. O Henrique Cristo tinha que ser assim, né? Eu sou um,
um político novo, você não me conhece, mas conhece o meu pai, vote em mim. Bom, e eu? A Luciana é, vote Luciana Gimenez, deputada federal. Ai, gente, não entendi, mas adorei.